waking up to my heartbeat, accompanied by the rain. The soreness in my eyes is not very surprising. This room is still uncharted, but as soon as I get started, I'll send you an SOS. I'll wave like it's nobody's business. Give me some time to breathe, give me some time to speak, 'cause I know the truth inside, and I promise you this time, no overvow, no more strange, stupid games, just one motto, no more pain, all in vain, let your guard down. Where to go, you left without warning, and now you're ignoring me. So what about us? What about all we had? Just send me an SOS. I'll run to you faster than lightning. Give me some time to breathe, give me some time to speak, 'cause I know the truth inside, promise you this time, no bravado, no more strange, stupid games, just one motto, no more pain, all in vain, let your guard down, call my name when you need a friend, no bravado, no bravado. Thank you.
Susanna, don't cry for me. We had some good years, so. Parque das Nações Indígenas. Sossegando, descansando embaixo da árvore. Que você pode alugar caiaque e pegar a lagoa e mandar bala lá. Agora ela foi para dentro d'água, ela cansou de esperar agora. Tava cheio de peixe ali, ela vai pegar. Desistiu. Você acha que a vida tá difícil? Faz nada pra ele não. A lua que tá lá olhando pra mim.
Pessoal, curte aí. Quem estiver gostando, não esquece de curtir, tá, pessoal? Eu estou literalmente no meio da natureza. Uma vez eu tive aqui, eu estava com um tempo de 30 voltas em volta do caiaque, gente. Pensa, chegou a afundar o chão. Será que a nossa água é limpa ou não? Lá o fundo vermelho, ó, a parte do Pantanal. Pegar um solzinho. Esse parque que vocês estão vendo aqui, ó, depois daquela pontinha lá, lá atrás daquela mata, ainda tem mais três tantos lá para trás. Você andar o parque o dia inteiro aqui, para andar o parque o dia inteiro, você tem que ir cedo. Anda o dia inteiro. Quando dá hora do almoço, tipo de dia, você vai no shopping, Campo Grande, que ele tá a 500 metros daqui. Ele tá, olha lá, CA lá, dá pra vocês verem, ó. Lá no fundo, CA ali já é o shopping. Então, lá vai dar uns 500 metros. Você vai na pavimentação, almoça tranquilo, e depois você volta pra cá à tarde. É a melhor forma de fazer, pelo menos é assim que eu faço. É assim que eu faço. Essa é uma área totalmente verde, o ano inteiro é verde. Aí lá, depois daquela ponte de ferro que vocês estão vendo lá, ali está na faixa de 40% do parque. Depois tem mais 60% para trás, tem a mata fechada, mas igual aqui, as passarelas para você andar, tudo. Ali você vê bicho com vontade, ali você vê macaco, sagui, coati, mutum, o que mais? Tem capivara, né? Porque capivara tem em todo lugar mesmo. São os bichos que você vê lá, arara, muita arara, pomba, ó, cheio de pomba, vai todo lá. Toda arvinha que você viu, tá lotada de pomba. E não é pomba da cidade não, tá, pessoal? Isso aqui é pomba do mato. Olá, Marta, tudo bem? Aqui dali é pomba do mato mesmo, pomba selvagem mesmo. Tá na cidade, mas é, a gente chama selvagem que é do mato, é diferente daquela pomba da cidade, né? Tem até cavalo aqui, olha lá, um cavalão. Tem um cavalito. Esse pato aqui, quando chegou aqui, ele era da cor negra, tá? A pena dele era toda negra. E tanto ficar negro, ele foi desbotando, ó. Agora já tá a maior parte do tempo branco, ó. Você entendeu? Olha aí, tranquilo. Tá meio nervoso, tá com a cabeça vermelha. Ah, tranquilidade. Você para de onde você tá. Tá achando que sai dar comida pra ele. Viu? Olha. Ele tá meio zangado. Nervoso também. Tá vermelho? Então eu sou nervoso que eu sou vermelho. É bicho bonito. É bicho bonito. Acho que depois da tartaruga, para andar mais tranquilo, só o pato mesmo, né? Como anda tranquilo, sossegado.
Pessoal, quem quiser perguntar alguma coisa aí, viu, vai falando, que eu tô prestando atenção nas imagens que eu tô fazendo pra vocês. Mas a gente sempre vê alguma coisa. Olha o silêncio, gente. Olha o silêncio. Se o povo soubesse o quanto que o silêncio era barulhento, o pessoal era silencioso por natureza, né? Porque a natureza é barulhenta, cara, mas é um barulho tão gostoso. Senta numa mata, você não ouve nada. Você não escuta nada. Aí você fica em silêncio, uma hora depois você está escutando até um besouro andando no meio das folhas e você está escutando. Vixe, pouquinha curtida. Ah, eu vou desligar a live. Pessoal, agora eu tenho que fazer umas fotos legal. Tadinho daquele índio, tá agarrado com força no cavalo. Se não agarrar, ele cai. Tchau, tchau. Filhotinho de capivara. Tá procurando a mamãe. A mãe dele tá dentro d'água lá, tranquilo. Ele tá querendo fazer bagunça. Ó, dois. Ela tá com dois filhotes. Ó, a pombona aí do ar, que coisa bonita. A pomba do mato selvagem, olha que lindo. Eu adoro pomba, é o bichinho que eu acho mais bonito de ave. Tá cheio de criança, é o berçário. Olha aí, Luana! Olha aí! É filho, irmão! Não é bem assim, né? Tem que fazer o DNA pra ver. Olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis filhotes. E não é tudo dela não, tá? Eles têm mania disso aí. Uma fica sempre de guarda, cuidando. A ninhada. É as revezas. Dando alimento para os peixes. Isso aí é mais ou menos parecido com o hipopótamo, né? Na fase das artes, olha lá, ó. Aquelas bolinhas tudo ali, ó. É o estrume que ela soltou, ó. Aonde ela tá, ela solta, não tá nem tá dentro da água. Aí acontece, olha os peixinhos tudo pinicando e comendo, ó. Vendo? Olha lá. Você entendeu? É onde tá mesmo. Não tem esse negócio, não. Ali já solta e já lava ao mesmo tempo, né? Mundo velho sem porteira, carça velha sem ribeira. Quem souber o resto do ditado aí que complete. Tá quente, olha, desse bate bem de frente com a cara. Eu gosto de subir aqui, mas sempre andando em cima do pauzão grosso, né? Se uma tabinha dessa quebra, meu filho, você desce com a perna rasgando. E aqui não, tá em cima do tronco, que é o eixo. E esse bem de vida, tá fazendo o quê? O que que você tá olhando aí, rapaz? Ah, grande coisa, você saiu de lá pra vir pra aí. Ficou muito longe de mim. Aqui a gente filma assim pelo rumo, né? A gente não vê nada aqui. Contra o sol.
que o meu parque não é bonito. Fala que o meu parque não é bonito. Só faltava um chafariz legal aqui, chorrando água o dia inteiro pra cima. Aí ia ficar top, hein? Os dois dentro do lago. Soprando água com uns 10 metros de altura, hein? Que espetáculo. Vou dar essa ideia pro prefeito. Uma vez eu falei isso pra uma pessoa, eu falei, mas o prefeito não vai te escutar. Eu falei, ele não é surdo? Você sabe, ele ouve muito bem. You try, do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you?